Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 57. Tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia de mim, pois em ti minha alma se refugia. À sombra de tuas asas me abrigo até que passem as calamidades. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que me completa. Dos céus enviará auxílio e me salvará. Deus enviará a sua misericórdia e a sua verdade. Minha alma está entre leões e tenho que deitar-me entre quem me quer devorar. Pessoas cujos dentes são lanças e flechas e cuja língua é espada afiada. Seja exaltado, ó Deus, sobre os céus, acima de toda a terra, seja a tua glória. Armaram uma rede aos meus passos e minha alma ficou abatida. Cavaram diante de mim uma cova, mas caíam nela. Preparado está o meu coração, ó Deus, preparado está o meu coração. Cantarei e direi salmos. Desperta, glória minha, desperta, lira e harpa, e eu chamarei a aurora. Eu te louvarei, Senhor, entre os povos, eu te cantarei entre as nações, pois grande como o céu é a tua misericórdia. E a tua verdade se ergue até o firmamento. Se exaltado sobre os céus, acima de toda a terra, seja a tua glória. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na segunda carta de Pedro. Capítulo 3, começando no versículo 14. Por isso, queridos, já que vocês têm essa esperança, esforcem-se com ardor para que ele os encontre em paz, sem mancha nem defeito. Considerem que a paciência de Deus para conosco tem por fim a nossa salvação, como escreveu a vocês nosso querido irmão Paulo, com a sabedoria que lhe foi concedida. Em todas as suas cartas, ele trata desses temas, se bem que nelas há coisas difíceis de entender, que os ignorantes e vacilantes distorcem, como fazem com o resto das Escrituras, para a sua própria perdição. Portanto, quanto a vocês, queridos, fiquem prevenidos e tomem cuidado para não perderem a firmeza e caírem arrastado pelo erro desses ímpios. Cresçam na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A Ele pertence a glória, agora e até a eternidade. Amém. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, pais, e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Nestes tempos tão difíceis, oremos pelo Brasil, pelo povo brasileiro. Oremos pela democracia. Oremos pelas pessoas que lutam por justiça social. Não nos esqueçamos, jamais, das pessoas que estão enfermas, particularmente hoje, as pessoas com graves problemas emocionais e psicológicos. Oremos pelas famílias enlutadas, oremos por proteção, oremos pela paz que nasce da justiça social. Oremos. Deus compassivo, que criaste a humanidade à tua própria imagem, concede-nos a graça de lutar sem temor contra o mal,
e jamais nos conformemos com a opressão. E para que usemos com reverência a nossa liberdade, ajuda-nos a empregá-la na manutenção da justiça entre os povos e as nações. Para a glória do teu santo nome, por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Deus eterno, em cujo reino perfeito nenhuma espada é desembainhada, a não ser a espada da justiça, e nenhuma força é conhecida, a não ser a força do amor, guia-nos e inspira o trabalho de quem luta pelo teu reino, para que todas as pessoas encontrem segurança no amor que afasta todo medo. E na companhia bendita de todos os santos e santas, revelada em Jesus Cristo, o Salvador. Amém. Coloquemos diante da presença de Deus as pessoas enfermas, particularmente as pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos. Oremos. Ó Deus, Pai de amor materno, tem misericórdia das pessoas que sofrem com problemas emocionais e psicológicos. Socorre, Senhor, aquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência e Alzheimer. Deus, socorre quem está em surto psicótico, movimenta pessoas que possam socorrê-las, que possa ser oferecida assistência médica e, dentro da necessidade, medicamentos. Ampara e auxilia as pessoas que cuidam delas. Dá bom ânimo, paciência e sabedoria a familiares, amigos e amigas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Senhor, tem piedade de quem sofre por tantas horas e se sente inerte e sem esperança, cujas forças acabaram e cujos familiares estão distantes. Conheces nossas dores e sofrimentos. Se conosco, ensina-nos a depositar nossa esperança em ti apenas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ouve nosso pranto, ó benigno Senhor, pois já não temos a quem recorrer, falta-nos auxílio, estamos em desespero. Manda-nos pessoas para que, em teu nome, trabalhem pela nossa proteção e defesa. Aumenta nossa fé, para que possamos resistir a esta provação, na certeza de que, ao fim de tudo, ninguém ficará em desamparo. Pois Jesus Cristo é o nosso Senhor, e por sua ressurreição nos dá vida, e vida em abundância. Amém. Lembremos das famílias enlutadas, das pessoas enlutadas. Senhor, consola e ampara esses corações enlutados. Oremos. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta as pessoas que se encontram em luto e desespero, dá-nos esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, escuta a nossa prece e a nossa oração. Nos fortalece, nos ampara, nos sustenta diante das forças da escuridão. Deus, abençoa o povo brasileiro, particularmente as pessoas frágeis, as pessoas vulneráveis, as pessoas em situação de rua, as pessoas que agora atravessam a fome e o desamparo, o desalento, o desencanto. Seja conosco, Senhor, nesta noite que termina. Escuta as preces que foram colocadas, os pedidos de oração, que foram colocados
no chat, foram colocados, né, nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta nossa prece. Abençoa cada pessoa que agora escuta este ofício. Irmão, irmã, faça agora sua prece. Oremos. Olha, ó Senhor amado, as pessoas que trabalham, vigiam ou choram esta noite. Manda que teus anjos guardem as que dormem, cuida das enfermas, Cristo Senhor. Dá repouso às cansadas. Abençoa as que estão à beira da morte, consola as que sofrem. Compadece-te das aflitas, defende as alegres. Tudo isto te suplicamos. Somente por teu grande amor. Amém. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que nas incertezas da noite tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transformes desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Querido irmão, querida irmã, receba agora a bênção. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém.